Veja bem, esse assunto do Red Pill, um desses assuntos chatos que as redes sociais têm a capacidade de transformar em tema super importante e que todo mundo fica repetindo, né? Mas é claro que embaixo desse fenômeno tem alguma coisa que talvez valha a pena dizer uma ou duas palavras. Primeiro, eu tenho a impressão que esse tal de Red Pill, né? A pílula, então, que faria você despertar, Uh, ou machosfera, como algumas pessoas têm falado por aí, é, me parece, uma, uma dimensão um pouco mais barulhenta daquilo que meio passou de moda, mas ainda existe, que são os, ta, os tais migtaus né? men going their own way. Esses fenômenos, uh, além de, no caso desse barulho todo da machosfera, ter, sem dúvida nenhuma, uma dimensão que me parece um pouco mal educada. Uma certa dimensão grosseira, né? um uso de linguagem muitas vezes de baixo calão, é, uma sensação de que há um ressentimento muito grande é, por parte, digamos, dos caras que falam isso. É, não há dúvida que é, esse tipo de manifestação pode ser compreendida como uma, um, uma reação de caras mais inseguros às vezes mais violentos há uh, um, um comportamento que às vezes decorre de um certo feminismo muito radical que é, é, acaba fazendo com que todos os homens pareçam culpados por tudo hoje em dia há quase que um consenso calcificado de que os homens heterossexuais ou quaisquer outras características que possam ser elencadas na teoria da interseccionalidade, se você não sabe o que é, olha no Google, né? segundo a qual o homem branco heterossexual é o maior bandido da face da Terra. Então, a, a gente pode talvez compreender esse ambiente grosseiro da maçosfera, meio ridículo, como uma reação péssima a um fenômeno contemporâneo, que é uma espécie de calcificação da ideia de que o homem é sempre culpado por tudo. E essa ideia de que o homem é sempre culpado por tudo aparece em vários níveis de relacionamento, aparece até nos níveis de relacionamento jurídicos, na separação de casais, por exemplo, na discussão sobre guarda de filhos, no Brasil isso é um pouco pior do que, por exemplo, na Europa. Né, em países da Europa Ocidental, mas a verdade é que existe, dentro dessa tendência à polarização de todo, de todos os relacionamentos, todo mundo tem opinião, muitas vezes, um certo discurso que às vezes atravessa a própria mídia profissional, de que os homens heterossexuais são, na realidade, a pior espécie que caminha sobre a face da Terra. E isso acaba gerando todo tipo de reação, e me parece que essa reação modinha red pill, na verdade, é uma reação advinda de elementos mais inseguros, mais grosseiros e que ao invés de trabalhar no sentido de desmanchar essa ideia idiota de que os homens são culpados de tudo, acaba muitas vezes passando a imagem que isso seria verdade.